Você já viu parede falar? Então, Gabeira, sim. Você já ouviu parede falar? Eu já. Aonde? O que ela dizia? Ah, diversas paredes aí. Eu tenho diversos artistas falando pelas paredes aí. Os caras falam pelas paredes, é impressionante. Você já viu parede falar? Não. Nunquinha? Não. Parede fala não? Você já viu parede falar? Não. Você já viu parede falar? Não. O senhor já ouviu parede falar? Não. Já viu? Não. Eu já. Eu já. O quê? Uma vez estava num hotelzinho vagabundo lá em Curitiba. Eram umas paredinhas fininhas assim. Aí falaram. Os quartinhos estavam assim um lado do outro. Eu ouvi. O que você viu? O que ela falou? Mais ou menos. Sempre amor. De separação, né? Porque aqui tá a tua casa e ali tá a rua. Então é separação, é segregação, é cada um no seu lugar. É, aqui é o meu terreno, né? Que é o meu território, que é o meu domínio. E do lado de fora do muro é a rua, é a vida, é tudo. Sempre escuto as paredes falarem. O que elas dizem? Elas dizem a mão de quem a construiu. Porque todas as paredes são vidas, né? Pra quem quiser ver, né? O que você acha dessa coisa de parede falar? Não, pra mim fala através dessa nova arte que é chamada grafite, e a partir de cada trabalho feito, de cada estilo, né, de determinado artista, vamos falar assim, aí a gente recebe mensagens várias, né, mensagens várias. Umas mensagens somente de alegria, outras mensagens de denúncias da questão social, não é? E mensagens também até de indignação pelo fato de que alguém atirou no rapaz grafiteiro ou pichador e o rapaz fez um painel tá, do outro lado e ele falando, olha, senhor, fala o nome do senhor, está escrito lá, outra vez se o senhor for atirar em alguém, o senhor, por favor, por gentileza, lembre do seu filho, ou de seus netos, não sei o que tal, mensagem assim, sensibiliza, né? Então, claro que falam, né? As paredes falam. Grafite, eu acho, assim, na minha opinião, que é uma reciclagem, sabe? As pichações que tem nas paredes, assim. Tudo é feito do mesmo material, a lata de jet. Eu já gostava já de desenhar já, e o meu amigo falou assim, pô, deixa você ficar rabiscando as paredes, porque você não começa a grafitar
Eu tô já 7 anos já nessa brincadeira já, e as pessoas achavam que ia estragar a parede de novo. O cara chegou a chamar a polícia. Nossa. Aí chegou lá e falou que era pra pagar, que não sei o que lá, eu expliquei que era um grafite, mostrei o caderno pra ele, mostrei as revistas. Aí, pô, comecei a fazer o grafite, ele, pô, não sei o que lá. Aí eu convenci ele, deixei. Aí num belo dia eu passei pelaquela rua, ele falou, pô, gostei do seu desenho, que não sei o que lá. Pô, maneiro, e apertou minha mão. Aí eu fiquei, pô, com aquela sensação, caramba, pô. Ele podia me odiar e gostou de mim. E perguntou assim, pô, o dia que você quiser fazer um grafite, a minha parede você pode fazer. ¿Las paredes hablan? Claro, la razón de vivir como toda naturaleza. Ustedes son femias y nosotros somos masculinos. ¿Ustedes ya vieron paredes hablar? Yo nunca vi esa parede, porque a parede no fala.